Fala pessoal, tudo bem com vocês gente? Tudo certo? Bom, bastante para atualizar informações do Internacional e nesse vídeo quero falar sobre o sinal verde que o Inter deu para dois jogadores deixarem o clube no final do ano e buscarem um novo caminho em 2025. Quero repercutir também a entrevista de Sérgio Rocher ao Vozes do Gigante. Revelou um bastidor importante sobre Ener Valência. E também, gente, quero comentar sobre Rafael Borré, que mostrou imagens inéditas após o Grenal. Te conto tudo isso depois da vinheta. <music> Tudo bem, gente? Vamos trocar uma ideia então neste vídeo que tem o apoio da Mais Ágil. Quer levar uma camiseta igual essa aqui para casa? Você pode concorrer a uma camiseta como essa basta antecipar o GTS com a Mais Ágil. E claro, né, gente? O objetivo principal da Mais Ágil é te ajudar a resolver os problemas financeiros. senão você pode colocar até 10 saques do teu fundo de garantia na conta em menos de 24 horas. Chama eles no WhatsApp que está aqui na tela ou no link que está na descrição do vídeo. Processo de forma muito rápida, segura e livre de qualquer burocracia. Então, chama eles, são meus parceiros, são meus parceiros e eu recomendo aqui no canal. Turma, dois jogadores estão perto de deixar o Inter na próxima temporada. Aliás, já são jogadores que estão arquivados pelo técnico Roger Machado desde que desembarcou aqui em Porto Alegre. É, estou falando do lateral esquerdo René e também do meia Johan. Afinal, né, o René tem uma situação um pouquinho melhor do que o Johan, porque o René tem contrato encerrando no final da temporada vínculo do René termina em 31 de dezembro, né, lateral esquerdo de 32 anos, que já vem recebendo algumas sondagens do futebol brasileiro, de clubes que estão na Série B e que devem subir para o ano que vem, em especial o Esporte Recife e também, gente, outros clubes que disputam atualmente a Série A do Campeonato Brasileiro. O René, gente, não entra em campo desde a vitória do Inter contra o Cuiabá por 3 a 0. Esse jogo foi realizado no dia 16 de de agosto, tá? Uh, uh, isso aí, 16 de agosto de 2024. Ele jogou só seis minutos essa partida. Antes disso, tinha jogado um minuto no empate em 0 a 0 contra o Cruzeiro lá no Mineirão. E a última partida que ele começou como titular foi no empate contra o Rosário Central em 1 x 1 no Beira Rio. Ele sai no intervalo e desde então, né, o Bernabé toma conta da posição e não sai mais. São 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 jogos como um reserva não utilizado durante os jogos. O René, gente, tem um salário razoavelmente alto, mas é, se fala muito né, do respeito que ele tem dentro do vestiário, ele é um jogador respeitadíssimo, é um jogador muito profissional, né, um jogador que não deixa de trabalhar em nenhum momento, mesmo que tenha perdido espaço, que assumiu algumas broncas no momento importante do Inter. Claro que ele falhou, claro que ele teve né, lances decisivos que devem viabilizar uma renovação contratual. Mas é né, um jogador que o Inter está também... Deixando de seguir a sua vida, até para que ele tenha a oportunidade de desempenhar em um outro time e ser titular. Né? Finalmente, ele está fazendo um esforço tremendo para manter o Bernabei na próxima temporada. O Johann, ele tem uma situação meio parecida, né? porque ele foi contratado este ano como um atleta livre do mercado, só que ele tem contrato até o final de 25, ou seja, ele teria mais um ano de contrato aqui no estádio Beira Rio. Ele foi um pedido do Cudê, que trabalhou bastante né, com ele lá no Atlético Mineiro, é, jogou muitos jogos né, com o Cudê, tenho aqui a listagem, né? tem uma assistência contra o Ipiranga, tem um gol contra o Juventude. Na fase classificatória do Campeonato Estadual, tem uma assistência contra o Real Tomaiapo lá na Bolívia, mas começou alguns jogos, né? Começou contra o Avenida, contra o São Luís, contra o Guarani de Bajé, contra o Caxias, contra o São José, contra o Juventude, contra o Tomaiapo, contra o Vitória, fora de casa, contra o Corinthians lá em Florianópolis. E não joga, turma, desde o empate do Inter contra o Palmeiras, em 1x1, no dia 4 de julho seja já faz muito tempo que o Johan não aparece entre os titulares do Inter. Nesse jogo, na verdade, ele jogou cinco minutos, tá? Última partida como titular foi um dos últimos jogos do Codê pelo Inter, que foi a derrota do Inter para o Vasco. 2 a 1 no Beira-Rio, o retorno do Beira-Rio no dia 7 de julho, tá? É o, é o que eu tenho aqui tá? registrado como última atuação do Johan, tá certo? Então... É, são algumas situações, né, que a gente coloca como é, jogadores que estão liberados para procurar seus respectivos destinos aí futuros. Quero falar também, gente, sobre Sérgio Rocher. Afinal, tive a oportunidade ontem de conversar com o um goleiro e uma liderança do vestiário do Internacional. Um papo muito franco, muito aberto. A gente rodou alguns trechos lá no Entre Vozes ontem. Vão estar né, durante o dia nas redes sociais também do Vozes do Gigante. Então, convido a vocês a acompanharem esse conteúdo. E, cara. É, a principal coisa que eu queria trazer para vocês aqui é sobre Valência. Afinal, né, fiquei com uma impressão muito boa da conversa do Rochê sobre o equatoriano, porque ele revelou que o Rochê e o Valência ficaram se bicando, né, quanto ao jogo que aconteceria nas eliminatórias sul-americanas entre Uruguai e Equador. Esse jogo terminou 0 a 0 Teve um outro Uruguai-Equador que o Valência perde um pênalti, né, acaba estando para fora. E o Rocher pegou muito a cabeça do, do Valência nesse aspecto, né? Ficou provocando e tal, para saber onde ele ia estar o próximo pênalti, aquela coisa toda. Mas o jogo terminou 0x0, ou seja, não teve gol do Valência e o Rocher também não foi vazado, mas também ninguém ganhou, então ficou por essas. É, só que esse jogo antecedeu o Grenal, né? O Grenal 4-4-3, agora que terminou com vitória do Inter. E o Rocher revelou que os dois pegaram o carro juntos de Montevideo a Porto Alegre. Vieram dirigindo né, até a capital gaúcha. Para antecipar né, alguns caminhos, até porque o aeroporto ainda não estava liberado, então teria que descer ou por Florianópolis ou né, por é, canoas, mas para facilitar né, e ter um tempo maior de descanso, pegar o carro e vieram dirigindo. Ele revelou, turma, que há uma conversa no vestiário do Inter para que o Valência esteja mentalmente bem foi o termo utilizado. Até quero pegar na íntegra tá, a declaração. Do Rocher sobre o Valência, tá? Quero pegar aqui, ó, para gente tratar da forma correta o que ele disse, tá? Ele tem qualidade, uma importância muito grande para o elenco, é um cara que nos ajuda muito, faz a diferença, está sempre falando. São momentos que os atacantes acabam vivendo. Já vivi situações parecidas com essa em outros clubes e também na seleção uruguaia. Jogadores que ficam sem fazer gols acabam perdendo gols que não são acostumados a perder, a bola bate na trave. Mas é um cara que nos ajuda, é, nos apoia mesmo estando de fora, e quando entra tem entrado bem. Estamos buscando que ele esteja mentalmente tranquilo, logo a bola vai começar a entrar, esperamos que volte ao nível que já mostrou aqui no Internacional. Ele destacou também, gente, a importância do Borré, né? Que fez o gol da vitória no Grenaldi, que merecia muito, O um cara que tá sempre brincando, né? Nos bastidores, nos treinos. E o próprio Borré, né? Através né? da sua esposa, né? Ana Caicedo, que é jornalista, ela revelou um bastidor, né? Ela fez um vlog né, dela com os filhos no Grenal, né? Num dos camarotes. O Borré agora tem um camarote ali no estado de Beira Rio. E, cara, muito legal ver a emoção dele e o quanto ele tá vivendo isso, né? Ele comemorou muito, né, emocionou a família com o um gol no Grenal. E deu para ver, né, alguns bastidores dele naquela passarela, né, que os jogadores saem do estádio até ir pegar os carros, né? tirando fotos com torcedores, sendo abraçado, tomou até um gole de cerveja de um torcedor. Então, o cara que tá disposto, né? a viver a torcida colorada já trouxe vários bastidores aqui, né? Que o Borré procurou lideranças de torcida, tem contato com essas pessoas e, enfim, né? Tem tudo para marcar a história aqui no Inter, tomara que consiga. Tá certo? Não esquece que essa quinta-feira tem Copa Sul-Americana, tem Corinthians e Racing disputando uma vaga na grande final. Ontem teve empate entre Cruzeiro e Lanús, um a um no Mineirão. Então, né? Tudo em aberto para saber quem será o finalista da Sul-Americana. Tá aqui, ó. Sou americano o Inter já conquistou. Tomara que eu volte a conquistar um dia. Cupom Colar, está 20% de bônus lá na KTO. Lembrando, joga com responsabilidade nesta casa que é, maior, é, que é para maiores de 18 anos. Tá certo? Aquele abraço, turma. A gente se vê. Fui!